Olha, quando a dica é boa, a gente compartilha. Então anota esse nome, Edifício Evolução. Aqui com certeza é seu futuro endereço, porque a região é excelente. Centro expandido de São Paulo, no bairro do Belém. E o melhor, apartamento de um dormitório, não é estúdio, tá pronto para morar. 32 metros quadrados, excelente, né, Canuto? Excelente. Estamos falando de um apartamento com 32 metros quadrados. Um dormitório, viu, gente? Não é estúdio, não é kitnet. Exatamente. E olha só, gente, a região aqui é excelente. Fica pertinho do metrô, a 900 metros. Tem fácil acesso à Marginal Tietê, Celso Garcia, Radial Leste. Próximo à Zona Comercial do Brazo, que é muito bom também. Largo São José do Belém e muito mais. É bem fácil chegar, né? Bastante fácil. Tá, temos acesso aqui Marginal Tietê, estamos a poucas quadras da Ponte da Vila Maria, muito próximo à Avenida Celso Garcia, Radial Leste e dentro do Centro Expandido de São Paulo. Muito fácil de chegar. E é claro que tem lazer completo para você e para toda a sua família. Olha só, gente, tem piscina adulto e infantil, sala de ginástica, brinquedoteca, tem playground também, lavanderia completa lá no térreo com lavadora e secadora, o que é muito bom. E só para você ter uma ideia, gente, a sacada com mais de 4 metros de comprimento. E tem ponto grill também, né? Ponto grill. E não é só ponto grill, viu, Fernanda? É, nós temos também na sacada área de serviços com tanque. Quem procura apartamento com dormitório no centro expandido sabe que isso não é comum. Aqui tem. E agora vamos falar do preço. É o melhor de todos. Preço a partir de R$ 169.900 para um apartamento realmente com um dormitório. Olha, eles financiam pelo programa Minha Casa Minha Vida e também por qualquer banco e você pode utilizar o seu FGTS. Então aproveita e anota agora mesmo o endereço do apartamento modelo decorado que está aqui no plantão de vendas. É, plantão de vendas, Rua José Cauer 66. Olha só, gente, intermediação. G8 Inteligência Imobiliária. Incorporação. Paz Realty. Edifício Evolução, vem.